Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Nada, nada, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Nada, não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Nada. Não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Nada, não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, bom, bom. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you.